Segundo vídeo de hoje. Hoje de manhã eu trouxe para vocês a tradução do Google referente às skills do El Cid. E nesse vídeo a gente vai conferir a gameplay dele. Então, um personagem aí bem interessante, né? Voltando aí, quem sabe, um meta de alvo único aprimorado. Por que aprimorado? É isso que a gente vai conferir nesse vídeo também. Então, sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nerd Sanctuary Awakening, porque o nosso chegado Cax, ele já postou uma live no canal. Vou deixar no comentário fixado, se eu lembrar, a live dele também, tá? Mas fique à vontade em acessar o canal dele para ver a live. É mais de uma hora de conteúdo que ele tem, fazendo vários testes e comentando sobre o El Cid. Lembrando que o Cax, ele fala em espanhol, então dá para sacar algumas coisas também do que ele diz. Então vamos conferir então aqui o resgate, né, do como é que fala, do El Cid, pra gente conferir aí o que que ele já tem de animação, o que que ele não tem aí de animação pra gente também. Vamos conferir os status, vamos conferir o oitavo sentido, casinha e tudo mais. Então beleza, resgatando aqui o El Cid. Então ele tá sem animação de chegada, né, mas ele tá aqui, né, com o visual já mexendo, porque no crescimento ele tá sem a parte de crescendo. Ele já tem aqui seus ícones, tem um chute, né, muito top aqui do seu ataque básico também, que eu falei que ele teria talvez um chute na descrição das habilidades dele, que é estilo a Marin Jag, mas a animação não ficou parecida não. Mas enfim, então esses aí são os ícones dele, bem bonito. Já vamos passar aqui então pra frente para conferir os seus status no nível 80. Então a gente vê aqui que ele tem um ataque S acima de 3000, né, e tem um PV aí até interessante para ser um DPS, 15k de ataque básico. Ainda já tem uma velocidade, que ele tem oitavo sentido, então ele vai ficar com uma velocidade S, né, que velocidade S é a partir de 350, então ele vai ficar com 363 de velocidade. Tem as defesas aí ok, ele não tá um personagem tão papel para um DPS. Ativando aqui o oitavo sentido, ele vai ter a velocidade, como eu disse para vocês, e ele vai ter resistência dupla, né, a físico e crítico aqui também. Muito interessante esse tipo de efeito, mostrando que ele vai ser um personagem um pouquinho acima da média em questão de resistência para os últimos DPS lançado. A casa que ele será integrado vai ser na casa do touro, e possivelmente, né, a galera que skipar o touro ou não tiver a oportunidade de pegar ele vai perder um pouquinho de vínculo para quem se interessar no kit do Shura, que acredito que ele deva ter vínculo com o Hazard, né, como a galera aí do Lost Canvas também, que já foi lançado anteriormente, né, Money Gold e tal. Acho que ele vai, os vínculos dele vai ser algum dos personagens selecionados do Lost Canvas, beleza? E deve ter com Oneiros também, né, já que ele enfrenta aí o Oneiros. Então esse aí vai ser uma casa que tá até razoável, 6 personagens, né, então temos aí o Alone e a Pastida, que são personagens relevantes aí no metagame também. Conferindo aqui as suas habilidades, a gente vai pegar aqui a tradução do Dan, que sempre é uma tradução bem melhor do que a do Google, e eu traduzi aqui no game, antes de gravar aqui o vídeo pra vocês, e a tradução tá bem igualzinha aí a do Dan, só que melhorzinha, né. Então, como a tradução do Dan tá melhor, então vamos utilizá-la aqui. E aí já apresento aqui a referente aos upskill, né? Então, no ataque básico dele, o primeiro é o multiplicador de dano e o segundo é os stacks que ele vai ter de lâmina afiada. Essa lâmina afiada, ela é responsável por aumentar o ataque do nosso amiguinho aqui, tá? Então, fica ligado, ele ganha praticamente a skill 1, skill 2 e que ele ganha, né? Essas lâminas afiadas, e na sua skill 4 também. E quanto mais lâmina afiada ele tem, mais multiplicador de dano ele vai ter, tá certo? Então, continuando aqui, é assim, né? No level 3 ele já ganha 2 stacks ao usar o ataque básico, e no level 5 ganha 3. Eu, pra economizar livros, acho que um level 3 já tá bom. Você vai utilizar mais caso você queira fazer combinhos de Shun MM ou de Sasha com contra-ataque. Aí fica bem da hora ele com a Sasha e Yoga Dourado também. O problema é ele tancar o dano, né? A sua segunda habilidade, que ele vai fazer? Ele vai dar 4 hits no inimigo, né? Começa de 90% até 150% no level máximo, ok? E para cada 2 camadas, né? Que começa com 4 camadas, né? E no level 4 cai para 2 camadas, beleza? De lâmina afiada, que eu disse para vocês que ele vai se bufando também. El Cid gera um ataque correspondente de lâmina superdimensional ao alvo. Então ele gera um ataque extra para cada camada. Ele vai lembrar muito o Hazard de Sangue Divino, né? Você vai estacando e aí ele vai dando mais hits também. Ele lembra um pouquinho dessa vibe. Você vai estacando e depois acaba com o stack todo e você tem que estacar novamente. Então é isso. Então para cada 2 camadas que ele tem, ele vai gerar um ataque adicional além dos 4, beleza? E em seguida ele vai perder todas as lâminas.
tá certo? Se o alvo selecionado falecer, os ataques adicionais da lâmina superdimensional, somente dos ataques extras dele aqui, irão atacar os cavaleiros inimigos restantes de forma aleatória. Então ele não dá um ataque em área, né? Vai ter vezes que, dependendo aí, vai parecer que tá dando ataque em área, não. É porque ele tá dando muitos ataques e acertou todos os inimigos. Então vai variar aí, né? Dependendo da quantidade de inimigos também. E isso é muito bom, porque, por exemplo, o Alone, o inimigo tem 50 mil de vida. O Alone vai lá e causa 170 mil. Sobrou 120 mil de dano. Agora, se o Alone causasse lá 20 mil por hit, então ele, vamos lá, sacar aqui 8 hits. Então o inimigo tá com 50 mil, ele causaria 3 hits, 60 mil. E o restante dos hits, sobraria 100 mil, ele iria distribuir aleatoriamente. Então o Alone seria muito mais perigoso assim, mas ele ganha uma rodada extra, que também não deixa de ser roubado. Para aproveitar o dano excedente, ele dá esses ataques extras. Somente se o inimigo estiver lá na pincelinha ali, morrer no primeiro hit, vai desperdiçar os 3 hits, tá certo? E é isso aí o que ele vai fazer. E após a utilização dessa habilidade também, ele ganha mais 2 camadas, para que no próximo ataque ele tenha aí também mais um ataque extra também. Então, no geral, seria isso. O primeiro aqui é o multiplicador de dano. Aqui é a quantidade de camadas que você tem para ter um ataque extra. Então, no level 3, por exemplo, aqui, tem que ter 3 camadas. Tá, para dar 2 ataques extras, são 6 camadas. Sendo que no level 4 e 5, com 6 camadas, você já dá 3 ataques extras. Né? Fica ligado. Então, é interessante aqui, no mínimo, level 4, como a gente já pode ver aqui também. E aqui, esse 1 stack que vocês estão vendo, então, como vocês puderam ver, na tradução fica 2 stacks. É porque ele só ganha 2 stacks no level 5, ok? Mas o level 4 é o que eu recomendaria, o mínimo aqui. No level 5 é mais para você dar aquela acelerada no próximo ataque, mas ele tem outras formas de acelerar passivamente também para ganhar esses stacks de lâmina afiada. Então vamos conhecer agora a sua skill 3. A sua skill 3, o que que vai fazer? É referente àqueles ataques extras que ele dá na sua skill 2. Então os ataques extras dele, ele vai causar 150% de dano físico verdadeiro, que ignora a defesa do inimigo, sem redutor de dano, né? É tipo o ataque em área do Thanatos. Então isso aí é muito bom. Lembrando que ele ativa uma vez esse ataque extra aqui a cada 2 camadas que ele tem lá da lâmina afiada, beleza? Então aí ele libera uma lâmina superdimensional, fechou? Ok, quando você terá 4 lâminas superdimensionais, que seria, no caso, estacar, acumular 8 lâminas afiadas, então ele vai dar um golpe diferenciado aí. Para cada 4 golpes de lâmina superdimensional gerados pela habilidade da skill 2, ao final da sua própria ação, o Cid irá realizar outro ataque da lâmina superdimensional em todos os inimigos, com teto de no máximo até 4 ataques. Ele pode ganhar, além de 2 ataques extras aqui, né, com a sua skill 2, né, porque é para cada 4 golpes, então é tipo 8 stacks, porque tipo, para ele dar 4 golpes com sua skill 2, ele teria que ter 16 camadas, né? E ele não itera 16 camadas de uma única vez. Então ele pode também, no caso, ter aqui uma adição de ataques extras, né? No caso aqui, esse que vai ser um ataque em área, uma adição de um ataque para cada inimigo finalizado, né? Então, se você usou sua skill 2, você tava lá com 10 stacks, por exemplo, você já vai dar 2 ataques extras, beleza? Porque são 8. Então, 8, 9, 10 dá 2 ataques extras. Ele eliminou mais um, deu 3 ataques. Ah, não, na hora que ele foi lá, lançando lá as suas Excalibur, ele eliminou mais 2, aí ele alcança o teto, 4 ataques extras. E aí ele vai dar esse hit em todos, né? Que seria de 1 a 4, né? Sobreviventes do inimigo, ele daria ali o ataque em todo mundo. Então é muito da hora essa habilidade aqui para você finalizar quando o inimigo tá com muito pouco PV. É perigoso para ele também, já que ele elimina o inimigo, ele passa os ataques excedentes para outro inimigo também. E para fechar, temos aqui a espada sagrada, mas antes tá aqui, ó, os multiplicadores de dano, né? E também a quantidade de stacks. Então, para ele dar ataques extras, é a partir do level 4 que vai contar como 4 stacks. No level até o 2 é 6 lâminas, e no level 5, não dá nem para dar 2 ataques, né? Ele estaca até 10. E no level 3 daria aí 5 stacks, beleza? Para ele dar um ataque extra. Então, é interessante o level 4, porque é bem difícil ficar estacando isso daqui em algumas estratégias
que não sejam focados no El Cid, né? Se você colocar o El Cid todo aleatório, sem sinergia nenhuma, vai ser difícil destacar isso daqui. Tem alguns combinhos que vão favorecer ele a agilizar isso daqui. E pra fechar, temos a skill 4 dele, que é uma das principais skills, porque essa é a skill que faz ele ganhar as lâminas afiadas passivamente. Além dele ganhar lá, usando sua skill 2, usando sua skill 1, essa aqui também ele pode ganhar. El Cid possui, no level 5, 100% de chance de receber uma camada de lâmina afiada ao ser atingido. Porém, né, é com probabilidade. Então, no level 1 até o level 4, tem probabilidade, começando de 40% até 80%. Então, essa skill é muito interessante que ela esteja no level 5, caso ela finalize com esse efeito mesmo, tá? Com essas probabilidades aqui no level 5, para que o inimigo dê um ataque em área, ele sempre vai ganhar um stack, porque é importante que você tenha aí 8 stacks, que não é fácil de conseguir, para ele maximizar o dano dele naquele alvo único e ter aí uma grande chance de dar hit kill. Não que ele precisa ter os 8 stacks ou mais, mas é assim, a meta para ele fala assim, tô com o meu potencial quase máximo, podemos dizer assim. Continuando, nas duas primeiras rodadas, toda vez que El Cid receber uma camada de lâmina afiada, ele receberá uma camada de escudo, que pode bloquear um ataque do inimigo, duração de uma rodada, e pode obter até 5 camadas de escudo por turno. Isso aqui é muito da hora, porque ele leva um hit, ganha esse escudo, e aí o escudo vai anular o próximo dano. Aí ele ganha outro, toma outro hit, e aí vai anular o próximo dano. Então é mais ou menos isso aí que funciona a proteção dele, não é um escudo cinza que ele vai receber, igual é uma Persephone, por exemplo, que quando leva um hit, ativa um escudo lá, conforme, sei lá, 20% do PV máximo dela, esqueci agora qual é o valor do escudo. Não é o escudo estilo da Persephone que tá no texto dela, tá certo? É um escudo especial, tipo do Shura Divino mesmo. Porém, a partir da terceira rodada, ele muda essa estratégia. Ele deixa de ter, ele abre mão da sua sobrevivência de gerar escudo para ser um alvo bem perigoso assim para o inimigo. A partir da terceira rodada, este efeito se transforma em um aumento permanente de 25% de ataque físico de El Cid antes dele agir, né? Então, aqui fala que antes dele agir, eu entendo que se ele atacar fora de sua ação, tipo a Sasha, ele não terá esse benefício. Chegou a vez dele, ele se bufa, né? Antes de agir, este efeito não pode ser purificado e pode acumular. Cada camada de lâmina afiada aumenta o ataque físico do El Cid em 5%. Então, toda vez que ele toma dano, usa ataque básico, usa lá o skill 2, ele vai ter um aumento de dano, né? Limite máximo de 10 camadas. Lembra que eu falei que ele tem um limite? Aqui é o teto, o limite de 10 camadas. Aqui a gente começa com um buff, né, que inicia aí com 3% e chega no teto de 5% no level 5. Isso aqui é muito importante para o El Cid também. O buff, né, dele de 10% permanente a partir da rodada 3 começa em 10%, chega a 25% aqui nos upskill. E quando algum aliado falece, né, ele começa aí com ganhando uma camada, e no level 4 ele já tem um teto de 3 camadas para cada aliado falecer. Ele também ganha essa lâmina afiada, que vai ativar aí o seu escudo também. Então vamos conferir agora um pouquinho da gameplay do nosso El Cid, tá? O ataque em área dele ficou um pouquinho confuso de apresentar aqui para vocês, porque ele no texto não está tão de acordo com o que a gente vê na gameplay também. Um dos combos para acelerar bastante aqui o nosso El Cid é Sasha e Yoga Dourado, e é o que ele vai fazer aqui para acelerar o máximo de stacks do nosso El Cid, para a gente ver o potencial dele acelerado também. Então ele vai dar aqui a sua skill 2. Aí ele deu os 4 hits e ganhou as duas camadas, né? Que lembra, para cada duas camadas ele gera um ataque extra. Então ele tomou o dano ali, gerou mais o ataque básico, então ganha mais. Então ele ganhou mais 4, por quê? 3 que ele ganha ao usar o ataque básico, e ele ganha 1 por sofrer dano do inimigo, né? Então ele estaca muito. Tá lá, foi 3. Ficou aí nos 10, né? E aí ele tem um teto aqui, ó. 10 stacks, beleza? Esse aqui é o máximo, então ele tem aqui 50% de aumento de ataque físico para o seu próximo ataque também. Então fica muito da hora ele aí com a Sasha, se a Sasha puder acompanhar ele também, né? Se o inimigo tiver acertado ele. Então vamos ver aqui em câmera lenta, né? Aqui em 0.25, ver a animação dele também.
Então bateu ali 52 mil, critando tudo, eliminou o inimigo. Aí ele vai dando ataque aleatório, tá vendo? Ó, ele foi naquele outro inimigo aqui então. E não conseguiu eliminar ele. Aí lembra que eu falei que a cada tinha que ter 8 stacks pra dar o ataque em área? Então ele não deu o ataque em área. Mas aí, o que que acontece? Ele vai dar o ataque extra aqui. E aí ele deu ataque em área. No texto diz que ele só dá o ataque em área depois da ação dele. E ele tá dando um ataque em área aqui. Passou a vez dele e ele não deu. Então ficou um pouquinho estranho isso daqui eu explicando aqui pra vocês. Mas vocês puderam ver que ele tem aí um ataque em área. Ele tinha que atingir aqui uma certa quantidade de camadas pra ele dar o seu ataque em área também. Pode ser uma dessas duas alternativas, né? Ou pode estar com bug realmente aqui no servidor de teste. Ou está com bug. Então aí, deu os ataques em área, novamente. Ó, os ataques em área não, né? Ah lá, tá vendo? Ele tá dando assistência com contra-ataque. Tipo assim, não tá isso no texto, né? Que ele vai ativar os ataques em área no... Como é que fala? Em fora da sua ação, ou depois de levar um ataque, né? Nessa gameplay aqui, o Kax testa ele tudo um, lá na arena, né, naquele... Que você enfrenta os bots, né, das defesas dos inimigos também. Então vamos conferir aqui ele tudo um, ele não vai parecer grandes coisas, obviamente, já que ele é um DPS, ele precisa bastante de upskill, já que os upskill dele está... O dano dele está relacionado a aumentar as skills dele, mas só para vocês darem uma conferida aqui na situação de como ele é tudo um, né? Então ele tá usando aqui o combinho de Sasha também. Então beleza, usando ali a exclamação, dando aquela proteção aqui. Obviamente a formação dele não tem condições nenhuma de ganhar, sendo que o único DPS dele é o El Cid e ainda o personagem é tudo um, né? Então somente para teste aqui mesmo, né? Para vocês darem uma conferida aqui no El Cid. Então o cano vai lá, dá ataque. Lembrando que isso aqui é Arena de Cavaleiros. Esqueci, acho que é Arena de Cavaleiros que chama. Isso mesmo, Arena de Cavaleiros. Vamos lá, vai ativar ali o sangramento. Vai ativar o buff. Aqui ele vai dar um ataque básico, beleza. E a sua skill 2 também. Então o que ali, tá vendo? O ícone é um chute, mas ele não dá um chute. Ou ele dá um chute e a animação tá muito estranha pra gente visualizar. Né? Então ele ganhou um stack aqui, né, dele, normal, e agora ele vai ganhar seu outro ataque. Olha, ele nível 1 com felina, olha o dano que ele já causou no Thanatos. Não dá pra saber, né, o level que... Aqui, ó, mostrando aí que tá tudo 1, os buffs que ele recebeu, tá certo? Dos stack também. Que o buff dele de dano vai aumentando e diminuindo, porque vai depender da quantidade de stacks que ele vai receber. Então ele já protegeu ali com o Shun. Então ele não vai ativar aquele efeito do... Que fala de quando ele levar um dano, ativar, quer dizer, um dano, ele ativa uma barreira. Então, não... Visualmente não tá nem parecendo, pra falar a verdade. Acho que isso aí eles devem incluir. Porque ele já ativou quando ele usa o ataque, ele já ativa e tal. E não tá... Visualmente não tá mostrando, não. Aí vai lá, atacando aqui. Foi no nosso Aiolos. Beleza, Aiolos deu ali um contra-ataque. Então tá vendo, ó, o Odysseus atacou ele, ele ganhou mais um stack, tá? Então, só mostrando aqui novamente, reparem, né, que dano em área vai ajudar o El Cid a acumular bastante dano também. Isso aí é muito bom. Então é um Thanatos, é uma Serafina, que fica atacando toda hora, né? Então é um Odysseus usando ricochete. Então ele tá aqui, ó, com um dragãozinho, virou dois dragãozinhos. Eu não sei nem que ícone é esse, vai ficar com três agora. Então mesmo ele tudo um, ele tá conseguindo dar uma acumulada ali, mas vai acumular ainda mais quando você tiver mais upskill. Lembrando que por tomar dano e ganhar um stack, igual ele já ganhou mais um e foi congelado aqui, é indiferente, level 1, level 5, ele sempre vai ganhar um stack.
O que diminui aqui é que ele tá com menos buff aqui, ele não vai, ele estaria com 20% se ele estivesse no level 5, acho que é 2% que aumenta. Então ele estaria aqui com 8% de ataque físico de bônus, né, e não 20%. E na próxima vez ele vai ter, acho que ele cria 3 barreiras também, 2, 3 barreiras, alguma coisa assim. E na próxima vez ele vai ter 10%, se eu não me engano, de aumento de dano a partir da rodada 3, que ele não gera mais escudo, ele aumenta de dano permanente. E aí vai ter, não vai ter os 25%, então fica nerfado aí o dano dele. Então ele vai atacar aqui a Serafina já. Então level 1, tem ativação de Cosmo, né, ali, que ele não ativa a Felina. Quase deu uma hit kill numa Serafina que a gente nem sabe se é OP. Né? Eu gosto de reforçar isso com vocês, que a gente não sabe o level do inimigo. Bom, o Alone foi lá, eliminou aqui o Shun. E o ele vai agora mudar o efeito da sua skill passiva, né? E agora ele vai ter o aumento de dano permanente do seu ataque físico conforme o level que você deixar da sua skill 4. Tá certo? Não mostra aqui visualmente, eu acho, né, o bônus que ele tem. Só que aí o Kano vai lá e elimina ele logo na hora que ele já não tem mais a proteção do escudo, pra gente também conferir visualmente. E ele não deu nenhum ataque extra, né? Como vocês podem ver, ele não deu nenhum ataque extra. E olha só, ele já deu aqui 8 stacks. Se um Kano quiser eliminar ele, deixar ele vivo, o Kano vai pra cada ataque, né, ajuda ele a estacar também. Vamos pra uma outra faixa agora. Essa foi a única vez que ele usou tudo 1. Ele já vai fazer aqui os upskills do personagem, beleza? Então ele já tá deixando aqui, ele vai deixar 3, 3, 4, 5, que é o que eu também concordo com o Kax. É o ideal, assim, pro personagem, pra você começar a falar assim, ah, ele tá legal, é 3, 3, 4, 5, vai somar aí 22 livros nesse upskill. Então aqui é a versão final que o Kax deixou, é essa build com Felina que ele utilizou. Então vamos conferir agora a play com esse set. Beleza, começando aqui a luta, ele tirou o Shun Divino para acrescentar o Shion Sapuri. Vamos lá, o Mu ele deve ativar ali o Ioria para dar aquele controle no inimigo ou para acelerar o Thanatos e a Serafina do inimigo. Obviamente é um time teste também, não, ele deu controle ali no Kano, boa. É, ele só tem o Alcide para vencer, né? Mas ele pelo menos está enfrentando um bot. É, não vai dar pra gente ver a barreira dele também novamente, devido que ele aplicou o escudo do Shion, né? Então, não dá pra gente dar aquela conferida. Então, deu ali o contra-ataque. Vai dar o duplo turno pra ele. Aí ele vai dar o ataque básico, né? E a skill 2. Aí ele já mostra os bônus, né, que são ativados aí no início da vez dele. E tem os bônus do Aioros Divino também, né? Então deu o chute dele. É, ali nem dá pra saber se tá dando chute, mas eu acho que ele tá dando uma voadora mesmo, tipo Liu Kang. E ganhou mais 2 stacks pra acelerar pra usar sua skill 2. Vai ativar Felina agora. Então, olha o dano que ele já causou, lembrando que a Serafina tava com a cura do Shun ainda, né? Se ela não tivesse com a cura do Shun, né? Se não tivesse com alguma proteção e tal, acredito que ela faleceria na rodada 1 mesmo. Mas a gente sabe que isso é bem remoto de acontecer, né? Não usarmos redutores de dano numa play, né? Ou curandeiro como o Shun. Então, continuando ali. Deu os ataques, o Elsie já ficou desprotegido, aí ele tomou dano, então ele gera mais uma camada, mas eu não estou vendo visualmente uma barreira nele, né, é porque quando ele ativa a camada, de acordo com o texto, ele geraria uma barreira, então, não sei se tá com algum bug aqui, ou se vocês conseguiram reparar também, deixa aí nos comentários, mas pelo menos as plays aqui que eu vi do Kakis, nenhuma ele mostrou. Então ele vai renovar o escudo aqui no Elcide. Deu mais um stack pro Elcide, né? Deu ataque em área ali. Então ele vai buffar aqui. Deixa eu ver se ele vai buffar ou vai dar ataque básico. Agora eu não lembro.
a Buffalo Iorus, que ele vai tentar dar a hit kill aqui na Serafina, né? Inclusive ele vai conseguir. Que é muito bom executar aí, uma coisa que raramente a gente se vê do Iorus, né? Galera tá com menos PV, fi, e Iorus é um perigo igual a Athena. Então ele reviveu ali, por causa da Sasha. E aí, ó, ele vai ficar com 10 stack agora. Ele tá com o stack máximo dele. Esse é o dano máximo que ele consegue, né? Vai ter aí 50% de ataque físico extra pra esse ataque. Aí, ó, ó o dano. Praticamente ele deu kill no Thanatos e ainda sobrou dano. Vocês puderam ver, né? Ainda sobrou uns 2, 3 hits. E o Thanatos é um personagem muito tanque e ainda tava com a cura do Shun. Então ele tem um potencial de dano absurdo, né? Ali ele tava no máximo dele. Ativando Felina com 10 stacks e ele não deu ataque em área. Né? Que, pelo que eu entendi, ou então ele tem que usar 4 vezes ataques dimensionais, isso somando, né? Então ele teria que dar aqui o ataque na rodada 3. Então o ataque em área dele tá um pouquinho confuso também. Não sei se tá com algum bug ou tem alguma coisa no texto que não está de acordo com a gente está visualizando aqui na gameplay também. Tanto no texto do Dan quanto no texto que eu traduzi pelo Google, não está desta forma assim, a ativação de ataques em área dele. E ele está com 10 stacks também. Então ele vai ter o dano máximo, ainda mais máximo, porque é a rodada 3 e ele vai ter um aumento de dano de 25%. Né? Além dos 50% que ele tem por estar com 10 stacks, então ele tem 75%, é pra dar muita kill. E tá com buff do Doku, sem comentários, tá com buff do Iorus, é pra limpar o planeta, mas isso aqui a gente vai ver em velocidade 25. Isso aqui a gente tem que, não é uma coisa tão fácil de acontecer e talvez ninguém vá replicar isso numa situação de duelos galácticos. Então ele selecionou aqui o Shun. Deu ataque básico pra ativar a Felina. Realmente ele deu uma voadora de Liu Kang, tá? Olha lá, atacou e parece que ele deu dano em área agora. Então parece que a cada 4 vezes que ele dá o... quando ele soma 16 stacks, agora que eu tô conseguindo reparar, que eu coloquei aqui na velocidade 25, a cada 16 stacks que ele acumula, né, que você vai consumindo, quando ele consome 16 stacks... aí ele dá um ataque em área. E ali ele ativou com um ataque básico, né? Que é independente se ele vai ativar com ataque básico ou com ataque com sua skill 2. Então agora ele vai começar a limpar todo mundo. Todo mundo perdeu a cura do Shun. Como assim? Nada a ver isso. Tem que levar 5 hits, então foi 1. Então os primeiros 4 hits... sempre vai no primeiro, é hit desperdiçado. O Thanatos foi eliminado ali, se não me engano, no primeiro hit. Aí os demais hits vão nos restantes. Aí ele deu um outro ataque em área, porque ele eliminou alguém. Pelo que parece. E acertou mais uns 2 hits aí. Ele deu 5 hits extra, né? Deu 5 hits extra aí, bem aleatório. Ou ele deu ataque em área, ficou muito confuso essa parte aqui. Ó, parando aqui no frame, ele teria 5 hits extras por ele estar com 10 stacks. Se ele der um ataque em área, ele teria um em cada um aqui, beleza? Então tem 4 vivos, 4, e ele teria 5 hits extras, então daria 9 hits. Vamos ver, 1, 2, 3, 4, 5, até difícil, 6, 7, 8, 9, 10. Eu acho que foi isso mesmo, ele eliminou alguém, deu ataque em área, e depois ele deu aí os hits restantes dele, que ele vai atacar aleatório, só que não mostra visualmente, tá? Bem confuso aí a visualização dos ataques extras dele também. Nem parece que tá acertando o Shun, por exemplo, né? O teste que ele fez, que eu já trouxe aqui pra vocês com o Yoga Dourado, não mostra visualmente ele ativando. Ah, não, ele tem um escudinho aqui, galera. Tá vendo esse escudinho dourado aqui, ó? Agora eu consegui ver, ó. É o mesmo escudo do Shuri Divino. Ah lá, sumiu o escudo dele. E aí, só que não apareceu novamente, tá vendo? Não apareceu novamente, mas ele tá com o escudo igual o do Shuri Divino. Ah, deu pra sacar. Aí, ó, quando ele gerou lá, ele gerou um escudo estilo do Choro Divino. Eu não sei porque teve essa interação aqui. Só que no texto fala que quando ele gera camada, ele ganha uma barreira, né?
mas não tá claro aqui, ó, que ele gerou camada, que ele atacou, ele gerou camada e não ativou o escudo lá. Então tá um pouco estranho esse escudo, não sei se tá bugado aqui, tá certo, mas vocês viram que ele gerou um escudo e visualmente tá igual o do Shuri Divino, mas não dá pra saber se na versão final eles vão usar o mesmo escudo. Normalmente não, normalmente eles usam efeitos diferentes pra cada personagem. E esse é o nosso El Cid de Capricórnio aí, vocês curtiram, não curtiram, né? Tá um pouquinho confuso ainda devido às limitações aqui do servidor de teste e devido a gente não ter certeza, né? Pelo menos eu não tenho certeza se tudo está funcionando corretamente com o personagem, igual, por exemplo, a geração de escudo que tá no texto do personagem e ele não está gerando, como vocês puderam ver ali. Então vamos ver quando for lançado lá no servidor chinês, semana que vem, na próxima quarta-feira, ele vai estar aí bem consertado e tal, sai alguma nota falando que tá realmente alguma coisa errada aqui nele ou não. Mas é isso, galera, esse aí então é o Cid, o próximo personagem de DPS de alvo único, né? Ali vocês viram que ele deu ataque em área também, mas vamos ter mais certeza aí de como que funciona esses ataques em área, quando que é as probabilidades certas para ele ficar ativando. Mas é um personagem que chama bastante atenção. Ele ganha muito buff, né? E lembra muito o Hada, como eu falei pra vocês, que você tem que ficar acumulando pra no momento gastar tudo e dar um ataque bem forte também. Esse é um problema porque é o Hada de Sangue Divino, um personagem que não deu tanta vingada assim no metagame, mas o El Cid, ele tem um lance de Higgs excedente, distribui em outros inimigos. Ele também tem o lance do ataque em área, que a gente vai verificar como que isso vai funcionar. Ele tem um lance que pode ainda receber dois buffs também. Ele tem um lance que ele tá muito mais estiloso que o Shuri de Capricórnio, na minha opinião, né? Mostrando aí aos dois lado a lado também. Olha só, o El Cid que é um pouquinho maior do que o Shura, mas no geral é isso, né? Ele não me chamou tanta atenção assim. Vamos, pelo menos inicialmente, eu tô achando o personagem até ok. Mas vamos conferir quando ele chegar aí no servidor chinês e verificar quais são as dificuldades e não dificuldade que ele vai ter também, né? Mas no geral ele ainda pode receber mais buffs também, ou nerfs, se ele tiver um pouquinho acima da média. Mas tá um personagem que tá com uma proposta interessante de álbum único, que é o que a gente não tem há muito tempo aí no game. Mas comenta aí, o que que vocês acharam do El Cid? Vocês curtiram, não curtiram? Se eu entendi alguma coisa errada aí, deixa aí nos comentários também. Espero que vocês tenham curtido aí a gameplay e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu e fui!